Salve, salve, família! Para quem não me conhece, eu sou o MC Fio, tô aqui me apresentando para vocês. Sou daqui do Eus e União Total, Break Rap, União Total, beleza? Agora eu estou na produtora aqui, produtora União Total Records, junto com a FDB, no Beat, e mais um amigo, troca uma ideia comigo sempre, bota as músicas na rádio, DJ Luciano, da rádio... Mais FM. Mais FM, é nóis, sempre assim. Ó, oh, pessoal, tem a parceria também com a TJ Produtoras, tem a parceria também com TT2, Tubarão, ei, Tubarão lá, os meus amigos estão sempre entrando uma onda, que é o DJ Enzo também, beleza? DJ Raga, tá preparado? DJ Rian também, manda um abraço pro Rian também. Ô, Rian Produções, ó, aqui o Rian tá junto com nós, aí moleque bravo, é nóis, beleza? Então é o seguinte, DJ Raga, Luciano, Lourenço. Preparado? Lourenço. É, o Lourenço tá lá junto com a gente, é, vamos que vamos então, dale DJ!